Caminha é uma vila raiana situada no norte do distrito de Viana do Castelo, estando perto da fronteira. Caminha foi alvo de vários acontecimentos históricos, tendo vários monumentos espalhados na vila, incluindo a muralha seiscentista que se salvou dos bombardeamentos. Para além dos monumentos, em Caminha podemos encontrar a foz do rio Minho e também podemos encontrar o rio Coura, que vai desaguar a foz do rio Minho. Durante a ocupação romana, Caminha possuía uma pequena povoação e foi construída uma pequena fortificação. Depois da reconquista cristã foi construído um castelo primitivo, mas este castelo foi abandonado, porque a população começou a habitar junto à costa. Durante os reinados de Dom Afonso III e Dom Dinis, as defesas foram melhorados e foi construído um castelo situado onde atualmente é o centro da vila. Durante a crise de 1383 ou 85, Caminha esteve dividida, porque a maioria nobreza apoiava Dona Beatriz e os restantes apoiavam as forças de Dom João I. Depois da crise, as defesas foram melhoradas. Depois da restauração da independência, as defesas de Caminha foram melhoradas. No centro podemos encontrar o chafariz do terreiro, que fica situado junto à Torre do Relógio, que foi construído em 1553. A água que saía do chafariz vinha encanada de uma nascente em Moledo. Em 1835 o chafariz foi mudado para o lugar do Pelourinho, que tinha sido demolido. Junto à Câmara Municipal temos a Igreja da Misericórdia, que foi construída em 1559. No interior da igreja podemos encontrar a imagem de Santa Rita de Cássia, padroeira do Caminha. A igreja foi mandada construir pela Irmandade da Santa Casa da Misericórdia de Caminha, Irmandade fundada em 1516, por ordem de Dom Manuel I. Durante os séculos que passaram, a igreja sofreu várias obras de melhoramentos. Da igreja primitiva só restou o portal principal. No século XVIII a igreja foi decorada com talha dourada em estilo barroco e rococó. Ainda podemos encontrar a Igreja Matriz de Caminha ou Igreja Nossa Senhora da Assunção, construída sobre uma igreja românica, ficando concluída em 1556, em estilo manuelino, gótico e renascentista. Em 1910 a igreja foi classificada como Monumento Nacional. Atualmente o templo foi limpo, restaurado e foi reaberto ao público. Thank you.
Comente e partilhe.